Tem em cima, tem em cima. Tem em cima lá nas pedras lá, ó. Nas pedras. Vamos botar lá em cima aí. Vai, vai, dá a volta, dá a volta. Sobe lá, nasce comigo e sobe. Tem um subindo. Vou tá roubadão lá em cima, velho. Aqui, velho, essa menina tá aí, velho.
Betalou aqui, gente. Cadê? Tá rofado, tem um embaixo aí, ó. Pô, tem, tá pulando aí, ó. E tá bomba, vai pra cima. Boa. Nossa, velho, dentro do container que tem aí, cara. Boa. Até o outro. Ai, granada aí, velho. Tem um aí. Vamos aí. Boa.